chegando aqui, descendo as escadas rolantes. O Pedro no começo tinha o maior medo de descer as escadas rolantes, agora tá liso. Já pula em cima, olha lá. Tudo faz parte de uma aprendizagem. E o importante é ter a humildade de querer aprender. E o Pedro tem essa humildade aqui. Quando ele não sabia, ele, meu filho, vamos devagar, agora já. Sai andando, né, Pedro? De uma vez você caiu, Pedro? Não, caí na rosa, lá em Mogi. Mas eu não sabe nem usar nada pra te subir por ali. Agora já pulo. Aí, vai. Tá pensando o quê? 64 anos dando show pra molecada, né, menino? Essas horas, rapaz. Estamos descendo aqui, agora nós vamos ter que perguntar aqui onde é a biblioteca. Pera aí. Deixa eu pedir uma informação aqui, Pedro. Vamos nessa daqui, ó. Olha o Pedro aqui, já conhece já.